Gente, deixa eu falar aqui com vocês, vim trazer as novidades, né? Muita gente pedindo aqui Moda Plus no atacado. Eu encontrei uma marca especialista em Moda Plus Size. Eles têm vários modelos cropped a partir de R$23. E o melhor de tudo é que você compra a um fornecedor de confiança para você revender aí tudo bem direitinho, ó. Box localizado aqui na Feira da Sulanca de Caruaru, quadra C, rua 21. É logo no comecinho da rua. O início da rua, você passou esse box de moda infantil. Você já vê a plaquinha aqui da Mais QM. É marca especialista em moda plus size. Para você comprar no atacado, o melhor de tudo, o pedido mínimo dele são R$300. Então dá poucas peças, né? Ó, short, meia colcha, R$28. Eles têm assim, ó, de 30 mais arrumadinho. Assim, de 30 também, no couro fake. Eles têm uma variedade bem legal em macaquito, em vestido, em cropped, em blusas. Vários modelinhos. É uma marca muito requisitada aqui na Feira de Caruaru, ó. Muito cliente. Eu cheguei aqui, já tinha clientes comprando, porque é uma ótima qualidade. Esse conjuntinho, 65, né? É, as três peças. Ó, três peças por 65. Tamanho plus. É uma marca muito boa. Você compra e vai fazer revenda aí, ganhando um ótimo lucro. Eu amei essa blusa aqui, ó. 28 na atacada. Ela tá linda. Pra moda plus, ó. A saia fica 33. É no couro fake. E esse tamanho aqui é no tamanho GG. Linda essa blusa. Muito linda. Olha os vestidos, que lindo lá, ó. Os vestidos. Você faz sua compra e pode variar os modelos. Hoje a Tati tá aqui na Feira da Sulanca de Caruaru para mostrar para vocês uma variedade incrível em moda variadas. Hoje eu tô mostrando moda plus, filmar moda infantil, vou filmar bolsas de bebê, vou filmar muita coisa hoje. Então avalie o vídeo, deixe teu comentário, é importante. Fala com a marca, você vai gostar muito do atendimento, das roupas. Lembrando que são pessoas de confiança para você comprar no atacado. E o melhor de tudo é que você faz sua compra e recebe tudo bem certinho aí. Ó, e eles têm uma variedade muito legal e peças de alta qualidade. Eu amei esse conjunto aqui, tá muito lindo. E agora pro verão, vende bastante, gente, ó. E assim, tem várias estampas também, ó. Aquele lá também, ó. Esse aqui. Aquele lá fica 48 no atacado. Esse macacão aqui, ó, 44 no atacado. Muita coisa linda pra você. Ouvindo a Caruaru, né? Dá uma passadinha aqui na Mais QM. Ó, voltando o endereço. Quadra C, rua 21, comecinho da rua. Você vai ficar do teu box do lado direito. Beleza, gente? Eu vou seguindo aqui nas pesquisas. Se não é inscrito, se inscreve no canal, que é importante pra Tati, beleza?